sit and you stand, you wait and you wonder. You think maybe it's me and I'm being a fool. You start to believe it's a curse that you're under. And you're just a doll for a girl who's cruel. Ó, cheguei aqui em União dos Palmares. Tô indo agora lá pra na pousada do meu amigo Pita. O ônibus que eu vim do Rio, ele entra mais ou menos 2 quilômetros antes do local que eu preciso chegar. E eu tô tão cansado de ficar dentro de um ônibus. Foram aí por volta de 48 horas do Rio de Janeiro até aqui. Eu tô tão cansado de ficar dentro de um ônibus que eu prefiro fazer essa caminhada, mochila um pouco pesada, mas se eu tô aqui pra me aventurar, eu já comece. Então logo logo. E aí, boas novidades. É mais aí uma etapa dessa aventura que posso dizer que recomeça aqui em Alagoas. Daqui eu gosto muito. De vez em quando eu vou estar sempre por aqui. Então estamos chegando, falta pouquinho, caminhadazinha curta, andar faz bem, estou com disposição e é isso. Então até breve.